Agora começa a alimentar sua fogueira com esses gravetos. Pode colocar uns 2, 3 de uma vez. Vai? Tem que ser um pouco mais rápido. É mais rápido, pega mais de uma vez, pra pegar um bolinho com a mão. Solta a caixa de fósforo. Isso, trabalha com as duas mãos. Eu não jogo. Não precisa quebrar não, só colocar os bolinhos. Vai, Pedro, vai, Pedro. Mais. Mais bolinho. É rápido, é rápido. Isso. Mas mais pro Não fundo. joga assim de qualquer jeito, não. Um pouco de mecha. A grossura, Rápido. Essa mecha já tinha que estar partida, né? Parte pra lá. Põe a mecha essa daí inteira. Põe essa inteira. Põe essa que tá Tá na sua mão. que tá na sua mão. Isso. Agora mais gravetos. Enche de graveto, isso. E agora você vai colocar 3 gravetos mais grossinhos. Só que não joga assim de qualquer jeito, não, Pedro. Olha, ele não tem aqueles... Ah, eu mandei pegar. E eu Assim, ó. médio, né? Põe... Não precisa jogar, não. Pedro, se coloca devagar. Não precisa ter medo do fogo. Vai lá, pega aqueles grossinhos lá. Pega os grossinhos. Não, Pedro, é rápido. Pode pôr desses aqui ó, também? Já Isso, que- é esses aí, ó, isso. Já que você tem desse aqui, você pode... Só coloca dos fininhos. Isso, dá uma soprada nele embaixo. olha aqui pra você ver. Vai lá de lá, ó. Se o vento tá pra cá, você sopra de lá pra cá, isso. Pede a Geison pra vir avaliar pra mim. Você vai lá em cima? Vou. Vai, Pedro, vai, Pedro. Mas eu Fica eu contra a fico- fumaça. Agora pega os grossos. Isso, Você vai ficar aqui? isso. Agora sopra. Isso, sopra. Isso, agora põe, espera. Isso, põe mais esse fininho, já que você não tem dos médios. Ah, calma. Tem do Aí médio tem aqui muito, misturado, ó. tem muito Tá aí. misturado aqui. Desses aqui, os mais finos dele. Pega os mais fininhos, Pedro, mas é rápido, correndo, vai. Isso, põe. Sopra. Isso, sopra. Pega a mecha. Rápido, isso, e joga ela Tem aí. que soprar. Só que você tá junto de qualquer jeito, sopra. Não, você vai soprar embaixo. Você vai com a cabecinha ali onde não tem fumaça e sopra. Não, vai contra a fumaça, é porque o vento tá... Sopra forte. Aí, ó, tá pegando. Isso, muito bem. Cuidado. Ah, boa. Boa, põe. Agora isso, agora deixa... Ah, tá, então não posso ir. Porque tem que falar a ordem. Pega ali, correta. pega ali, ó. Agora graveto, é graveto. Dos finos. Os mais O finos. mais fino ali, ó, daqueles ali, ó. Cuidado aí. Isso, rápido, é rápido. Mas tem que colocar, né? Jogar não. É, isso. Isso. Tudo bem. Isso. Quem é agora? É o Cauã, Sara, Reda pra lá. Cauã. Sopra. Não, é embaixo, sopra embaixo. Isso, menino. Acho que ele tá muito novo. Isso aí. Rafa, Camila e depois a Camila. Vai, coloca. Não, é Rafa, eu. Agora é qual? É o primeiro. Isso. Sopra. Oi. O papo perdeu lá. Beleza. Já marquei. Acho que agora já... Sopra de olho fechado. Agora já pode pôr suas toras. Põe as toras, Pedro. Depois da Camila, alguém chamou? Não, essas aqui, ó. Caio, aí volta no Caio. Pega na pontinha e empurra ele. Cuidado. Depois é essa, depois sou eu. Não precisa julgar, não. Só pôr que o fogo tá baixo. Não, agora você vira Isso, depois do isso. Caio. Michael. Vai pôr pra baixo, não põe pra cima, não. Então empurra mais. Isso. Aí. Eu vou subir, a gente vai descer pra avaliar esses aqui. Eu tô mostrando a ordem. Você quer que vai na sua, Thiago? Isso, pode consertar, que não vai- o fogo não vai te queimar assim, não. Isso. Beleza, põe sua panela. Já marquei. Olha se não vai cair, cuidado. Agora é com Junta mais um conselheiro, pouco. Ou apagar Isso. Agora você vai sustentando ele. Vai pondo os mais grossos agora, só que é que por baixo. Isso. Não, Pedro, olha, você colocou muito perto. É lá no fundo, empurra ele. Isso. Tá bom, gente. Já valeu. Parabéns.